Só por causa o filme. Atenção, esse filme é de 1972, mas mesmo assim foi feito hoje. E aí, Estevão, tudo bem? Claro que sim, Migi. E você? Tudo ótimo. O que que podemos fazer? Ah, não sei, que tal a gente gravar um vídeo? Ah, boa ideia, Estevão. Na, está de saber? Vamos ver, então. Ei, Estevão. O que está sentado no chão? Quais horas? Ah, não sei. Vamos lá, então, Estevão. Teve uma ótima ideia. Aqui é o Fala, galera! Eu sou o Estevão e eu sou a Migi! E hoje a gente está aqui para jogar Gartic! Então já deu seu like, inscreva-se no canal e bora! Ei, gente, o que tá acontecendo? Oi, Mila! Então, uma porta aqui com uma placa do YouTube. Ah, vamos abrir. E eles foram, gente. Eu tô desenhando essas setas porque eu não quero desenhar eles por enquanto. Aí eu vou desenhando assim o filme. Ai, meu Deus. Olha. Vamos lá. Vamos entrar. Era brincadeira. A porta do YouTube tava murcha. Estevão, a gente vai cair! Gente, que filme doido! Gente, que bagunça! Eu tô cansado. Oi! Oi, Papai Tevo! E aí? Ah, vamos lá então. Queria ajuda, crianças. Claro! Essa aqui é a Mila. Essa aqui é a Migi. E esse aqui é o Estevão. Agora vocês sabem. Ai, meu Deus, aqui. Ai. Galera, daqui a pouco vai acabar o filme. Por que tá escrito 1972? Cara, vocês têm que saber por que tá escrito 1972. Porque é o ano do filme que eu criei, tá? Não tem? Ah, vamos.
vamos dormir. Isso é só um sonho. Pesadelo, na verdade. Mas vamos dormir. Todo mundo dormindo. Eu fiz um ZZZ porque eles estão dormindo. Também que só foi um pesadelo. Só por causa. Só por causa. Só por causa. É uma aventura de só por causa. É uma aventura de só por causa. Aventura de só por causa. Natasha Ogilvy. Só por causa sumbum. Essa é a aventura de só por causa. Só por causa. E aí, Estevão? Vamos brincar, vamos gravar, yes!